Pessoal, olha só, chegamos de novo, olha, mais um horário com vocês aqui no nosso Link Podcast, e aqui vocês sabem que vocês comandam toda essa história. Mas antes de tudo começar, pessoal, eu preciso ter uma conversa muito, mas muito franca com vocês, como todos os dias nós temos por aqui. Vocês sabem, nós já somos 669 mil inscritos aqui no Link Podcast, faltando muito pra gente virar todos os nossos números, e nós gostaríamos muito, mas muito mesmo, que toda essa história chegasse, óbvio, né, a 700 mil, 1 milhão, e por aí a gente vai fazendo tudo acontecer de verdade, né? Por quê? Porque vocês são responsáveis por isso. Lembra que lá atrás nós começamos de uma forma extremamente devagar, nós não sabíamos para onde iria toda essa engenhoca, e de repente vocês pegaram nas nossas mãos e levaram a gente para esse caminho de sucesso. E esse sucesso, ele não é só nosso, esse sucesso é de vocês também. Por isso que eu sempre peço, inscrevam-se, pessoal, inscrevam-se no canal. Nós estamos caminhando para ser um dos, nós já somos um dos podcasts mais assistidos no país. Então, por favor, vamos fazer com que todo esse número ele cresça de verdade, e que você mande para o grupo da sua família, mande no grupo do WhatsApp, no grupo do Telegram, faça tudo acontecer, porque é esse papo que a gente precisa ter todos os dias, sabe? Trazendo gente para cá, conhecendo essa nova forma de se fazer comunicação e trazer entretenimento para vocês, porque não é fácil. A gente começa às 10h30 da manhã, praticamente somos o único podcast e canal que vocês podem ter tudo isso ao favor de vocês. Mas para isso, ajuda a gente também, faça a gente chegar longe. Olha, daqui a pouquinho nós já vamos estrear a Grande Conquista, que tá assim, olha, mas assim de novidades também. São mais de 100 já, são 100 confinados. Obviamente que vai ser uma edição fantástica, e eu tenho certeza que vocês vão curtir bastante, tá? Então, tudo isso para acontecer, a gente precisa do quê? De vocês. Então, faça isso de verdade, tá bom? Inscrevam-se no canal, dê o like e acione o sino para que vocês recebam notificação todas as vezes que um novo conteúdo chegar até você. E, além disso, também aqui vocês ficam por dentro de tudo que acontece nesse mundinho arenoso, pantanoso e para lá de movediço dos famosos, tá? E eu nunca vou deixar de pedir inscrição e engajamento, porque são vocês que fazem tudo isso acontecer. Ontem foi um show. Ontem nós chegamos a mais de 2 mil pessoas na nossa live das 18, a mais de 2 mil pessoas online, e os likes chegaram a 1.800 likes. Isso significa o quê? Que vocês engajaram bastante também junto aqui conosco, tá bom? Então vamos fazer tudo isso acontecer de verdade e fazer essa nossa máquina girar, e essa engenhoca, essa parafernália digital, essa parafernália tecnológica, nessa bolha digital chamada Link Podcast, tá? Pessoal, é o seguinte, ele já está aí. Na verdade, foram buscá-lo ali na portaria. Nós vamos receber hoje, sabe quem? O Thierry. Pois é, Thierry, gente, olha, baiano de Salvador. Thierry, ele é filho único de Teresa de Araújo Paixão e José Milton da Costa, e foi criado pela mãe, pois é, com a ajuda dos avós Eurídice e Plínio Paixão, tá? Antes da fama como cantor, ele ganhou destaque como compositor, compondo grandes sucessos da música brasileira que se popularizaram nas vozes de cantores como Gustavo Lima e
Ivete Sangalo e Cláudia Leite. No ano de 2015, iniciou a sua própria carreira solo de cantor. Anteriormente, Thierry já trabalhava como vocalista da banda Fantasmão, do gênero pagode baiano, também conhecido como swingueira, no período de 2010 até fevereiro de 2015, tá bom? Tema da reportagem da Rede Record Televisão, que foi ao ar em 2017, Thierry compôs em 2018, em parceria com o Gustavo Lima, a música 100 mil, que foi a mais executada nas rádios do Brasil no ano seguinte. O sucesso de Thierry como compositor rendeu-lhe o apelido de Thierry. Pois é, Thierry, daqui a pouquinho aqui com a gente ao vivo. No decorrer de 2020, Thierry emplacou duas outras músicas como cantor no top 200 do Spotify. Rita, pois é. Ô Rita, volta desgramada. Ô Rita, que eu perdoo a facada. Pois é. Não, na voz dele fica muito melhor, né? Óbvio. E o HB20, ambas no gênero musical conhecido como A Rocha, tá? O single Rita alcançou a posição 8 de novembro de 2020 e na posição 10 em dezembro de 2020 no top 50 streaming. Em 2021, grava seu primeiro DVD intitulado O Pai das Crianças, tendo um dos principais sucessos, o single Cabeça Branca, contando com, olha isso, meu Deus, 112.328.557 visualizações no YouTube. E esse foi o Thierry, pessoal. Pois é, Thierry, que daqui a pouquinho tem, tá aqui, que vem, né? E o dono da lancha é o Cabeça Branca. A pavãozão que canta é o Cabeça Branca. Então, olha, eu tenho um carinho por Thierry, porque eu acho ele... Já assisti muitas entrevistas com o Thierry, já vi ele participando de vários programas de televisão. E o Thierry, eu acho que ele é esse cara, né? Ele é esse cara que se apresenta, ele é esse cara que realmente fala com você direto. E daqui a pouquinho ele já está chegando justamente para isso. Mas por enquanto o Thierry não chega, porque foram buscar, inclusive, o próprio Thierry, vamos falar um pouquinho mais, pessoal, sobre tudo isso, sobre toda essa demanda, o que eu recebi de ligação. Mas de ligação, depois que a Camila Moura foi justamente para aquele motel fazer aquela fatídica foto com o cara que tal, que supostamente pudesse ser um namorado, vocês não têm ideia. Vocês não têm ideia o que eu já recebi de ligação. E ficou muito feia a história. Inclusive porque os meus colegas jornalistas começaram a também a repostar e começaram a falar justamente sobre essa questão, que foi a questão dessa fake news que ela mesma criou, indo com um cara para um motel como se fosse, tipo, a grande celebridade ali da história toda e que já acumulou 3 milhões de seguidores. Isso foi muita sacanagem. Isso eu não gostei. Eu achei isso de uma postura muito rasa. Não é dessa forma que a gente navega, não é dessa forma que a gente conquista as nossas coisas. Ela quando foi para as redes sociais e expôs tudo, falou que ela estava terminando o casamento dela com o Buda, que ela não queria mais, foi todo mundo pro lado da Camila Moura, todo mundo ficou ao lado dela. E por que isso aconteceu? Porque ela foi lá e com um discurso muito, mas muito embasado em relação a tudo, ela foi lá e mostrou pra gente o quanto ela estava sofrendo. Só que agora começa a abastecer a imprensa com essas fake news, com notas plantadas, com histórias que não são verdadeiras, o povo começa a pegar bode. O povo começa realmente a achar que ela é uma farsa. Então isso, sem dúvida, isso leva, talvez ela que está começando agora, e que eu falo, foi um deslize, mas um deslize que às vezes pode acabar com a carreira da pessoa. Por quê? Porque ela já acumulou 3 milhões de seguidores. Ela já tem 3 milhões de seguidores que compraram a ideia dela, dessa suposta traição, porque a gente pode tratar ainda como suposta essa traição do Buda. Porque não foi uma traição, ainda que a gente possa falar que tenha sido uma grande traição, né? Olha só, Camila Moura, ex de Lucas Buda, se pronuncia após vazar fotos dela saindo do motel com um rapaz. Não tem um dia de paz, todo dia uma bomba. Será que é pedir muito um dia sem caos? Não, você tá brincando, foi ela que disse isso? Não, você tá brincando com a minha cara. É isso mesmo?
Vamos lá. Não tenho um dia de paz. Todo dia uma bomba. Será que é pedir muito um dia sem caos? Deixa eu só te explicar uma coisa, Camila. Eu não estou entendendo onde você está querendo chegar, meu amor. Será que você está se achando muito mesmo, mas muito famosa? Será que você está se achando mesmo muito, mas muito celebridade? É isso mesmo? É isso? Então, quer dizer, você planta uma foto dentro de um motel com um cara. Você pede para que tirem a foto. Faz todo esse banzé, desculpa. Você teria que era processar o motel, tirar, processar o fotógrafo, quem fez a foto, e não simplesmente para a rede social, falando que você não tem um dia de paz e que você precisa de um dia sem caos. Mas caos foi esse que realmente te trouxe 3 milhões de seguidores. Foi o caos que realmente te trouxe toda essa oportunidade que eu vejo, inclusive, de você fazendo public post na sua página. Então, não teve caos nenhum. Na verdade, o caos quem gerou foi você. Quando você junto com essa ideia mirabolante que você teve, não sei com quem, de justamente pegar, chegar e achar que realmente ia convencer todo mundo. E que, na verdade, não convenceu, sabe? Ficou muito feio, inclusive, toda essa história justamente para você. Mas, bom, como a gente não quer perder tempo, porque ele já chegou, esse homem que eu amo de paixão, tira o visitante daí, aí, pronto. Olha aí. Já tá ao vivo? Nossa, já tá ao vivo. Agora me fala, esse perfume é seu? É, meu perfume. É tudo bom. Bem? Ei, queridão, que coisa boa te ver, Thierry. Obrigado. Querido. Obrigado por você ter vindo, viu? Uma honra, sempre. Demorou muito, tamanho. Demorou, mas chegou, né? Chegou. Eu tô muito feliz, você é um querido. Sempre. Olha, deixa eu te falar. Eu já tava lendo aqui antes de você chegar, que eu tive que abrir, né? Baiano de Salvador, Thierry é filho único de Tereza de Araújo Paixão e José Milton da Costa e foi criado pela mãe com a ajuda dos avós Eurídice e Plínio Paixão, é isso? Sim, isso. Vamos ver se não tá nada errado. Antes da fama como cantor, ele ganhou destaque como compositor, compondo grande sucesso da música brasileira, que popularizaram nas vozes de cantores como Gustavo Lima, Ivete Sangalo e Cláudia Leite. No ano de 2015, iniciou a sua própria carreira solo de cantor. Isso. É isso. É isso mesmo. Então, por enquanto, tá certo. É. Então, vamos lá. Anteriormente, Thierry já trabalhava como vocalista da banda Fantasmão, do gênero pagode baiano, também conhecido como Swingueira, no período de 2010 a fevereiro de 2015. Tema da reportagem da Rede Record de Televisão, que foi ao ar em 2017, Thierry compôs em 2018, com parceria com o cantor Gustavo Lima, a música 100 mil, que foi a mais executada nas rádios do Brasil no ano seguinte. O sucesso de Thierry como compositor rendeu-lhe o apelido de Thierry. Bondade. No decorrer de 2020, Thierry emplacou duas outras músicas como cantor no top 200 do Spotify, Rita e HB20, ambas no gênero musical conhecido como A Rocha. Pois é, Thierry. Que legal, cara. Que bacana. Thierry, a gente pode abrir a nossa entrevista? Eu posso falar que você tá rico? Rico de saúde. É? Não, mas eu... Assim, não é que... Ah, eu acho que rico é uma coisa que, tipo, é muito snob, né? Uhum. Eu acho que eu tô realizado, assim. Eu consegui... Eu poderia ter virado estatística e realizei o meu sonho, assim como outros amigos que eu conheço. Que a gente conseguiu superar, né? Uhum. As expectativas que tinham pra gente. Uhum. Quando você lança, explode realmente com Rita, com outros grandes sucessos também que você já explodiu, você já tinha uma vida mais confortável ou isso veio depois realmente de toda essa explosão? Tipo, comprar avião, por exemplo. Não, comprar avião realmente foi depois, né? Uhum. E não foi porque, tenho dinheiro, vou comprar um avião. Não, isso foi uma conquista recente. E foi por conta mesmo de logística, que esse é um fardo. Por causa de trabalho mesmo, você tinha que estar num lugar e outro. E a preocupação de você ter pessoas, de saber quem está pilotando, de saber que o avião está ali, está passando por manutenções periodicamente, tá cumprindo as agendas de manutenção. Uhum. Então foi muito mais por isso do que por uma questão de... Porque é um custo altíssimo, né? Avião, aeronave tem um custo altíssimo.
E uma coisa que quando essa correria passar, acho que vai ser a primeira coisa que eu vou me desfazer. Porque tem muito gasto. Cara, é muito, muito dispendioso, hein? Tem uma aeronave dispendioso pra caramba. É. É sim. Daí você ficaria com o quê? Com um helicóptero? Não, não. Eu acho que eu. Cara, eu tenho meio medo de voar, assim. Eu, não é porque. Não é uma coisa que. Foi uma coisa que eu desenvolvi por fazer muito, né? Por ter passado por algumas coisas. Algumas situações difíceis, assim. De estar voando e de repente vir uma. Você passar por uma nuvem mais pesada de durar, tipo, 30 minutos de turbulência. Nós pegamos 40, quase morremos. Eu achei que... Você tá num caravan, você tá no avião menor, assim, e aí você ter horas de instabilidade e você tem medo mesmo, né? Uhum. Aí você assiste os especialistas em avião e eles falam, pá, tal, isso é... Obviamente, sabe que é normal, mas vai explicar isso pra cabeça da gente, pro coração da gente. Não tem. É que nem o cara que não gosta de andar de montanha-russa e tem que andar de montanha-russa. É meio isso, assim. Eu sempre acompanhei você pelo Instagram, eu acho seu Instagram muito legal, inclusive. É, você sempre muito vaidoso, né? É. Mas só que agora eu tô vendo que você tá mexendo também na aparência. Por exemplo, deixando a barba crescer agora. O que que é? Uma nova imagem, isso, né? Não, não. Eu acho que é porque esses dias eu fiquei meio... Eu tô mais em casa, aí eu tô sem... Você é vaidoso? Eu sou vaidoso. Sou vaidoso, sim. Doutor Tribulato que o diga, né? É, pois é. O Tribulato é um grande amigo meu e um cara que sempre me ajuda, assim, né? A ficar menos feio. O que você fez já? Você mexeu nos dentes, fez lente, né? Que fiz, mais? Fiz lente. Eu fiz o meu nariz com o Fred, que inclusive nem parece. Ficou muito bom, Porque foi uma questão de saúde também, então aproveitei e já embolei junto, já fiz, já pra ficar... Pra tentar ficar um pouco mais... Mas tá super bonito. É, isso aí é tudo resenha. Uhum. Eu acho que ter saúde é uma coisa que é muito importante. Uhum. Né? Obviamente que a gente tem que se cuidar pra isso. Uhum. Né? Então, você treinar, eu mesmo treino, eu amo treinar, tipo, isso foi uma coisa que me ajudou muito na ansiedade, por exemplo. Uhum. Né? E então eu vou sempre me cuidando. Mas barba é uma coisa que eu não sou muito de deixar, não. Meus fãs sabem, mas agora eu tô deixando um pouco mais, eu acho que traz uma seriedade também, dá mais. Ô, Thierry, essa coisa do... Você é de Salvador mesmo? Soteropolitano. Soteropolitano. É, aquelas histórias também mais de infância mais humilde, enfim, todas essas questões, ou não, ou teve uma vida razoável? Cara, eu tive uma infância muito humilde. Eu nasci em Salvador, mas com 3 anos de idade. Tá ouvindo bem, né? Tá sim. É, porque eu tô um pouco distante aqui, mas se tiver, eu chego mais pra perto. Eu tive uma infância muito humilde na cidade de Nilo Peçanha. Inclusive, quero mandar um beijo pra todo o povo do Baixo Sul, que eu tenho um carinho muito grande. Nilo Peçanha, mas estudei em Valença também, perto do Morro de São Paulo ali. Então, eu sempre frequentei muito ali Tuberata, Peroá, as festas, os amigos, né? E Grapiúna. Então, sempre tive ali muito presente. Ali, eu me sinto um pouco do Baixo Sul também, não só de Salvador. E vivi a minha vida na cidade de Nilo Peçanha. Indo pra roça do meu avô, indo pros quintais dos meus amigos, dos vizinhos, e caçando, e pescando. Eu, na minha infância, eu vivi mesmo uma vida meio índio, assim, né? Uhum. Né? E eu gostava, meio aborígena. Eu gostava daquilo, era muito incrível, assim, lidar com animais, com passarinho, com era muito massa. O boi, cavalo, tipo, essas coisas eram muito legais, assim. Uhum. E eu falo que eu tive infância, né? E eu queria muito que meu filho tivesse essa oportunidade de ter a infância que eu tive, né? O meu filho é muito mais dessa coisisa de internet, né? A geração Z, eu acho que... Ele tá com quantos anos hoje? Com 10. Com 10 anos. Você vai ficar só nele? Porque você é filho único. Eu sou filho único, é. E você vai ficar só no seu filho? Eu não sei, cara. Mas eu acho que eu quero ter mais filhos.
Acho que esses dias um amigo meu falou. Um amigo meu que é apaixonado por mim, assim, que gosta de mim, me falou, pô, cara, você tem que ter mais filho, tem que precisar mais, deixar mais filho aí pra. É, tá pra fazer juiz ao pai das crianças, né? Que inclusive agora você tá namorando, né? Tô namorando. Desculpa, como ela chama? Micaele. A Micaele. É. Vai ser a mãe dos seus filhos? Cara, a Mia, ela é uma mulher muito especial, tá? Ela é uma mulher muito especial. A gente tem uma relação muito bacana e agora talvez não seja o momento, porque a Mia, ela tá estudando, ela tá construindo as coisas dela também. E ela tá fazendo o quê? Que eu acho muito importante, né? Eu acho que quando os dois são fortes assim, e são realizados, eu acho que isso é muito importante. Então eu ajudo muito ela nessa construção de futuro, assim, e cada dia que passa, quando ela alcançar os voos dela, porque a maternidade é uma coisa que realmente tira muito tempo da mãe, né? É uma dedicação muito grande. Eu tiro isso pela mãe do meu filho, a Lorena, e eu sei o quanto ela se dedica e sempre se dedicou, né? Para poder estar trabalhando ali, para poder estar, enfim. Então, realmente é uma coisa que tira muito tempo, né? E eu acho que agora ela tem 24 anos e acho que ela tem que estar mesmo correndo atrás dos sonhos dela. Você vai casar ainda esse ano? Não tenho esse plano de casar. Você não quer fazer que é tipo festa, casar, ela vestida de noiva? Nada disso? Tipo, agora não. Futuro. Eu falo que a Deus pertence e espero mesmo, assim, que eu acho que é um desejo dela. Eu tive um casamento, só que não foi, não foi aquela coisa religiosa, não foi, né, foi uma cerimônia bem, bem, bem tímida, bem íntima, assim, que nós fizemos para a família, com a mãe do meu filho. Mas eu acho isso, tudo isso muito bonito, né? Eu acho tudo... E acho também que os bastidores também tem que ser mais bonito que esse momento, porque senão não vale a pena. Eu acho que tudo que é público é muito para os outros, mais para os outros do que para a gente. Qual foi o momento da sua carreira que você teve noção, que você olhou e falou, pronto, agora eu explodi? Que realmente aconteceu? Em qual momento foi esse? Ah, eu acho que foi... Eu tive três momentos, assim. Tive três momentos. O primeiro momento que eu chamo de avião subindo, né? O avião decolando, tirando a roda do chão, que foi na Cracudo. Mas antes disso, eu tava esquentando as turbinas. Lá com Moça do Espelho, né? Que foi uma das músicas mais regravadas, assim. Como que é Moça do Espelho? Eu sou louco pirado no sorriso dela. Tô largando tudo pra ficar com ela. Você não tá sonhando e nem é pesadelo. Vai, não chora agora e lê o texto inteiro. Ela tem sua boca, tem o seu olhar. Se eu te conheço bem agora, cê vai me xingar. Seu vestido é exclusivo, ela tem um do mesmo. Amor, eu te traí com a moça do espelho. Aê! Porque eu só te trocaria se fosse por você mesmo. Maravilhoso, querido. Coisa boa. Tava tentando já. Aliás, antes de Moça do Espelho, teve a Vende Sexta Casa. Como que é isso? Vende Sexta Casa, não fico mais um dia nessa cama fria que a gente se amava. Vende Sexta Casa com tudo que era dela, com o quarto que a gente deixou, a nossa cara, o nosso ninho de amor e afeto. Agora é apenas quatro paredes e um teto. Que lindo. Eu lembro que eu fiz essa música assistindo The Walking Dead. E aí tem uma cena... Nossa, tem, The Walking Dead? Tem um capítulo que o nome é Quatro Paredes e um Teto. Né? E aí eu falei, cara, isso é muito massa que a Megan se referia à igreja, né? Que eles estavam, que já tinham sido tomada por zumbis. Aí ela falou, aí o padre fica querendo, gente, vocês não podem atirar nas pessoas aqui, vocês não podem fazer, que aqui a igreja, casa de Deus. Ela pega e fala, padre, aqui agora é só quatro paredes e um teto. E eu achei isso bárbaro, eu falei, cara, eu preciso fazer uma música com isso. Quais aí, foram a música que Ivete gravou? Mas, fala, Felipe, vai, desculpa, lá. Deixa eu só, porque eu parei e comecei a falar sobre outra coisa. Mas deixa eu contar os três momentos, né? Aí depois que eu lancei Vende Sexta Casa,
que foi logo depois da situação do meu filho, assim, depois de ter lançado um monte de disco, né? Se eu fosse falar desde o princípio, desde Chorência, que foi a fase que eu mudei do Fantasmão para minha carreira solo, né? Fantasmão era a banda que eu cantava, que você falou aí no início. É, eu lancei a Chorência e depois fui construindo. Tínhamos Chegado a Raiva com o feat da Simone Simaria. Depois eu parei, lancei Moça do Espelho, aí parei por conta do meu filho. Do problema de saúde que ele teve. Aí depois voltei lançando A Vende Sexta Casa. Tá. Depois lancei Casado, Namorando Solteiro, que foi uma música que o Safadão gravou comigo e foi o maior sucesso. Uhum. Lembro que a gente ganhou o Carnaval pelo YouTube, né? Uma das músicas do Carnaval pelo YouTube, em 2017. Aí depois. 2017. Aí depois disso. Eu fui lá e falei, poxa, eu preciso... Eu tava meio cansado, assim, de fazer música, de fazer aquela coisa, de tentar como cantor, mas... Você queria continuar como compositor ou você queria ser cantor também e, cara, ser o artista? Eu queria ser cantor. Eu já era cantor. Antes de ser compositor, eu já era cantor. Uhum. Eu comecei a cantar primeiro antes de compor, né? Uhum. Eu comecei a cantar com 18 para 19 anos nessa banda, no Fantasmão. E já fazia sucesso, já cantava pra 20 mil, 30 mil pessoas em festivais. Tipo, era muito incrível, a gente pintava o rosto. Que legal. Era swingueira. Por que, tipo, que você não coloca isso no seu Instagram? Você não coloca nada dessas coisas no Cara, seu eu já Instagram. coloquei. Há muito tempo, então. Há muito tempo. Mas assim, eu sempre falo, as pessoas, inclusive esses dias, postaram até... As pessoas nunca vão entender a relação, aí colocaram a minha foto de um lado... E do outro lado colocaram a foto do Fantasma da Ópera, né? Que era justamente fazendo a referência ao Fantasmão que eu cantei, que era uma banda que a gente pintava metade do rosto. Que legal. Né? E a gente cantava pagodão, era muito massa. Leozinho, se você conseguir achar uma foto aqui, joga aqui pra gente poder mostrar pro pessoal. Coloca Thierry com o rosto pintado, Fantasmão. Aí, e aí? Aí, vamos lá. Eu fui lá e peguei. Cara, tô compondo, eu fiz uma música chamada 100 mil. Que é um dos maiores sucessos do Gustavo, todo mundo conhece. Eu tô falando mal de você, que você nunca soube fazer. 100 mil com quem quiser eu aposto, se ela bater o dedo eu volto. Aí eu falei, cara, eu vou lançar essa música que eu acho que vai ser um grande sucesso. Você inclusive falou na 100 mil aqui. E eu fui lá e falei, poxa, eu vou lançar essa música e eu quero gravar ela com o Gustavo. Mandei pro Gustavo, e o Gustavo ouviu a música. Aí ele passou 12 dias sem me responder. Essa história eu já contei várias vezes. E aí ele falou, cara, essa música é muito boa, eu quero gravar no meu DVD, né, isso de 2018, eu quero gravar no meu DVD, ao vivo em Barretos. Aí eu falei, pô, cara, pode gravar. Ele falou pra mim, eu gravo até 10 músicas com você, se você quiser, mas deixa eu gravar essa música. Beleza, o Gustavo gravou a música, fez um arranjo, transformou a música ficou incrível. E gravou comigo nesse disco meu, chamado Acertou na Mosca, que era uma coisa extremamente despretensiosa, que já tinha Hackearam, tinha Cracudo, todas essas músicas eu tinha lançado, mas de forma despretensiosa. Eram aquelas músicas engraçadas que ninguém queria gravar. Que pegou realmente, eu acho que foi esse gênero também que pegou você também, né? Sim, sim, sim. Foi uma coisa assim, realmente. Ó, eu fui no Bial e ele deu o nome de Thierrismo, né? Ele falou, o Bial... Thierrismo é bom, hein? Tem até entrevista na internet, que ele fala, né, no programa dele, ele fala, cara, você criou um novo estilo pro Brasil, que é o Thierrismo, que é justamente falar sobre sofrência, sobre o cotidiano das pessoas e rir da própria desgraça, de tipo, rir das agruras do amor, né? Então, foi mais ou menos isso que ele... Dessa forma que ele se referiu ao Thierrismo, né? E foi aí que eu lancei o disco Acertou na Mosca, lá em 2019, de 19 para 20. E, de repente, eu falo que um grande milagre na minha vida aconteceu. Eu lancei num site de download chamado Sua Música. E daí começou a crescer de uma forma gigantesca. As pessoas começaram a ouvir na rua. E eu lembro, uma coisa que eu lembro muito, eu me ajoelhei na escada da piscina da minha casa e comecei a agradecer a Deus, porque eu sempre tive um parâmetro muito grande. Lá em Salvador tem um bairro chamado Cajazeiras. Eu conheço. Que inclusive é o bairro do Davi. Do Davi. Né? Você tá torcendo pro Davi? Cara, pra Bahia tem que torcer. Não tem jeito. Ainda mais ele que levanta a bandeira do Arrocha lá, que é um ritmo que, tipo assim, que é o hino da Bahia. Tipo, todo mundo canta, né? Uhum. Enfim.
E aí, a Cajazeiras sempre foi minha referência. Tudo que é sucesso toca em Cajazeiras. Até o dia que eu vi o meu disco tocando em Cajazeiras, eu falei, cara... Aí foi que eu me ajoelhei, né? Que eu morava lá numa favela, e você até perguntou, antes do sucesso de avião, não sei o que lá, eu já tinha uma vida muito bacana por conta da minha composição. Você já ganhava dinheiro com as composições? Com as composições, é. Tá. Então, aí, obviamente que pô, o cantor, ele ganha infinitamente mais que um compositor, mas eu já dava pra viver muito bem. Inclusive, eu meio que me acomodava, né? E não dava tanta ênfase àquela coisa de ter que cantar, pô. Eu achava tão difícil virar como cantor que eu ficava, pô... Talvez eu não queira isso, talvez eu não queira isso. Aí até um dia que eu lancei de forma despretensiosa, o Acertou na Mosca, que virou esse grande sucesso, primeiro com Cracudo. Aí o meu avião saiu do... O meu avião saiu aí do foi. Chão. O meu avião decolou, tirou as rodas do chão com Cracudo. Carnaval, Cracudo, acho que ficou em terceiro lugar nas músicas mais... A música do Carnaval da Bahia. E eu ganhei esse ano, só que com a Ivete, com O Mundo Vai. Né? Então, eu quero chegar nessa história. Por exemplo, você baiano, com todo esse sucesso e essas histórias todas que te rodeiam, né, da música. Por que que não tem um trio do Thierry? Cara, esses dias... Ó, é uma história que é muito... É uma história de bastidor muito, muito... Se eu fosse falar aqui, meu Deus, ia ser muito... E a gente ia perder horas, eu acho que não... Mas, assim, eu fui um cara que pra... Vamos lá, deixa eu ver como é que eu começo isso. Lipe, a gente precisa entender que as pessoas que lhe viram de uma forma lá atrás, que sabem muito sobre você, que sabem sobre o que você passou, às vezes eles não estão... A cabeça deles não estão acostumadas a lhe ver crescer. Eles não querem que você... Eles limitam até onde você pode crescer. E como que você rompe essa barreira? Como você rompe... Mas isso é um medo do sucesso ou não? Não, não. Eu falo em relação a... Eu falo em relação às as pessoas. Algumas que ainda não aceitaram que você cresceu. Porque eles me viram como era antes. Mas isso é mediocridade. Mas isso aí é uma coisa que existe muito. Existe muito. Muita gente queria que eu pertencesse... A uma produtora de lá. A gente pode uma... falar que é inveja? Não sei. Cara, pode, vai. Cara, eu não sei. Acho que é inveja, mediocridade. Eu acho, aceitaram o seu sucesso. Não é que. Eles, não é que eles não aceitaram, porque eles tiveram que engolir. Maravilhoso. Mas, vocês vão ter que me engolir. Eles tiveram que engolir, mas não. Mas é a forma que, pô, se não é meu, a forma que eu puder te limitar aqui, eu vou fazer. Então, mas você teria vontade de colocar um trio? Ah, pô, eu passei a minha vida dos meus 18 aos meus 24 anos, eu fiz trio. Eu iria no seu trio. Mas assim, o que que acontece também? Eu iria pra ir pra Salvador. Vamos lá, eu sou um cara que eu não viajo também. Pô, a sofrência, a gente sabe que não é muito do carnaval. Né? É, obviamente que, pô, eu sou baiano e tá em Salvador tem um significado muito grande porque... Mas o que é do carnaval hoje, se a gente levar em consideração, Thierry, eu entendo o que você vai falar, mas a gente só tem as escolas de samba, porque carnaval da Bahia não dá pra você levar em consideração que é só axé. Cara, mas... Porque o povo quer se divertir. Sim. O povo vai lá pra ver o artista. Eu acho que você tem razão. E assim, cara, carnaval tem um sentido muito grande pra mim, principalmente carnaval em Salvador. Por quê? Porque é como se eu voltasse pros meus, entendeu? Para as pessoas que me viram. Então, assim, realmente, eu sinto muito, mas eu não sou um cara de chorar, não, velho. Eu não sou um cara de... Eu sou um cara muito tranquilo. No dia que essas pessoas que comandam aquilo quiserem que eu vá lá cantar, eu vou. Hoje em dia, eles preferem que estejam pessoas de fora cantando lá. Eles pagam, o poder público paga. E tá tudo certo. Mas a gente que é de lá, realmente... tem uma dificuldade muito grande de estar lá, uhum. Entendeu? E, cara, se eles não querem ir lá, eu vou pra onde me quer. O Brasil é gigantesco. Eu sou um cara extremamente querido em todos os lugares. Eu lamento,
lamento, porque eu queria ver as pessoas que me viram tentando lá, as pessoas que realmente gostam de mim, que estão junto comigo. Uma hora essa... Eu acho que música, o que eu tenho que continuar fazendo? Música, porque a música, o sucesso quebra todas essas barreiras. Infelizmente, eu estourei num momento em que eu não pude fazer show porque estava na pandemia. Então, uhum, eu não pude mostrar para as pessoas o meu show. Mas, graças a Deus, em todos os lugares, Felipe, que a gente vai, a gente volta. A gente é ovacionado. As pessoas... O teu show é maravilhoso. As pessoas saem do palco. Quando eu saio do palco, as pessoas cercam a van, sabe? E começam a querer a me abraçar. Começam a querer tirar foto. Começam a querer estar junto. Eu conheci desde você. Antes. Foi num show do CTN, eu acho. Sim, que foi, que sim. Eu conheci. Que foi a primeira vez que eu ouvi falar de você. Eu nem te conhecia. Eu tava lá cobrindo a hora que um show de uma outra pessoa. Enfim, faz um tempo já. Quando eu vi você no palco, eu fiquei fã. Eu falei, meu, olha que show incrível desse cara. Sim. Sabe? E pouco tempo depois você já tava estouradíssimo ali. Eu falei, gente, eu, graças a Deus, eu já assisti o show do Thierry antes dele estourar da forma como ele estourou. A Rita existiu? Cara, a Rita não existiu. A Rita foi um terceiro momento que o avião, que eu vi o avião realmente subir. Antes disso, teve uma música chamada Eu Já Peguei Coisa Pior, né? Que tinha uma analogia, porque, tipo, eu lembro que o Covid tava vindo de lá, de Wuhan e tal, da China, e tava naquela coisa. E aí eu sou um cara que eu chamo a minha música, que eu criei também, de meme music, que eu sempre via as trends acontecendo, né, do Twitter, que eu sou muito fã, eu fico ligado muito no Twitter, o Twitter me dá muito isso, esses temas pra fazer música. E aí eu falei, poxa, eu vi a galera falando, pô, eu já peguei coisa pior, ainda chamei de amor. Eu falei, cara, isso é muito massa. Né? E aí eu falei, eu já peguei coisa pior, e foi a música que a galera do país começou a querer, pô, quem é esse maluco que tá falando sobre isso, sobre essa possível possível onda que tá vindo de uma forma extremamente leve, né? A galera, porque realmente o Acertou na Música foi um disco que fez todo mundo naquele momento de tensão, né, ali da pandemia, né, sorrir, né? Eu ouvi e, tipo, mesmo tenso, mesmo com medo, eles ouviam o meu disco e eles dançavam a Rita, Hackearam e a Cracudo, Disco Arranhado, HB20, Pregue Martelo. Então, realmente foi um... Eu próprio já peguei Coisa Pior naquela época das lives. Então, realmente foi um disco que fez a família sorrir. Faz um pedacinho de Rita. Ô, Rita, volta desgramada. Volta, Rita, que eu perdoo a facada. Ô, Rita, não me deixa. Volta, Rita, que eu retiro a queixa. Muito bom. Isso é a cara do Brasil. É. Mas a Rita existiu ou não existiu? Não. Ou existem Ritas? A Rita foi no comentário de uma live da Marília, né? A live que ela bateu o recorde. Foi mais de 3 milhões de pessoas vendo a live. E aí eu fui lá e vi uma menina comentando, fulano, volta pra mim, perdoa a facada que eu lhe dei. Eu achei aquilo incrível. É por isso que eu falo que a internet Você pega nisso, nesses insights que você pega? Esses insights que eu vejo, eu falo assim, sabe por quê? As coisas que já estão na internet, isso é um conselho que eu daria aos compositores, aos artistas que querem fazer isso, as coisas que estão na internet, elas já estão viralizadas, as pessoas já estão comentando com isso. Então, se você lança uma coisa com um carro andando, você não precisa gastar tanto para que falem daquela coisa, entendeu? Então, é importantíssimo você estar antenado, você estar vendo o que as pessoas estão falando na internet, para que você construa essas músicas, entendeu? Faça essa composição que seja obviamente uma criação única, né? Uhum. E aí tem construção melódica, né? Tem uma série de coisas que a gente faz, arranjo, né? Vê a forma mais popular. E a Rita foi esse terceiro momento que eu vi o meu avião subir e eu entendi. Foi aí nesse momento que eu fui em programas importantes, que eu vi... Eu lembro que o Vladimir Brista fez uma homenagem pra mim no Serginho Grossman. Eu vi o Wagner Moura
cantando também no Serginho Grosman, eu vi o Lázaro Ramos dançando e cantando. Eu vi, na verdade, a toda a família brasileira cantando e dançando as minhas músicas. E aquilo foi surreal pra mim. Um menino do interior da Bahia, tipo, ver, assim como a Simone, como a Simaria, como artistas que também romperam essa bolha. O Pablo, que é um grande ídolo, um grande amigo e irmão também, mandar um beijo pra ele. É, então, assim, eu também estava realizando aquele sonho, né, que eu tanto quis. Então, foi ali que eu percebi, caramba, deu certo. Eu saí do backstage, depois de estourar tanta gente, depois de fazer música pra tanta gente, eu tinha lançado e conseguido acertar o meu álbum, o meu tão sonhado desejo. Desejo do sucesso. E mesmo assim, os organizadores de trio elétrico não compram a ideia que você tem que ter um trio elétrico lá também na Bahia. E tá tudo certo. Eu acho que vai ter um momento que eles vão... Que eles vão... Cara, pra mim, a minha realização é o seguinte. É saber que nos últimos 10 anos... Eu tive pelo menos uma música concorrendo à música, à música do Carnaval da Bahia. 10 não, 14 anos. Né? Você vem de lá de dançando. Dançando, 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 dançando. É aí, sua? É minha. Aí você vem. Ela é o Santana no comando. Quem tá feliz, sacode aí. É pra sacudir, é pra sacudir. Tudo que ela quer é uma garrafa de champanhe no balde de gelo. Meu coração é seu, tome. Ele é todo seu, tome. Vamos lá no cartório, passa ele pro seu nome. Eita, tá, aqui tá. Xalalalalala. Xalalalala. Tome, tom, tome, tom, tome, tome, tom, tome, tom, tome. Aí você vem com. Todo mundo vai, todo mundo. Desce uma dose de beijo, deixa minha boca molhada, o amor tá fazendo piseiro. Então, assim, fora as minhas que eu lancei, como funciona, né? Então, por exemplo, você faz uma música, você procura o cantor ou eles te procuram e encomendam? Então, no início eu ficava na frente do estúdio querendo que eles ouvissem, né? E aí depois eu tive a oportunidade. Tive a oportunidade de colocar a minha primeira música. Foi uma coisa que eu trago pra minha vida. Tipo assim, eu comecei a entender que eu não precisava. Eu não precisava ir. Às vezes eu queria colocar uma música num artista grande já. Mas se aquela música fosse sucesso mesmo, ela ia virar um artista pequeno. O artista começando, ele ia fazer sucesso. Porque aquela música, ela foi predestinada ao sucesso. Então, ela ia virar você, ela ia virar a K, ela ia virar o nosso amigo aqui. E qualquer pessoa que quisesse cantar ela, entendeu? Porque a música, ela é o setor primário, ela é o princípio de tudo. Então, assim, eu entendi isso. Aí eu passou um momento que eu já não tinha mais aquela coisa, que eu preciso colocar a música no artista grande, não. Eles vinham me procurar, né? Obviamente que isso foi muito uma virada de chave. Quem na gravou, Vai Vendo. Quem foi o primeiro artista grande a gravar sua música? A Ivete, que foi Ivete? Dançando. Foi ela que gravou? Aí o Lucas Luco, aí eu entrei no sertanejo dessa forma. Eu tinha colocado a Vai Vendo numa banda chamada Papazone. Aí o Lucas Luco... Papazone! Foi... o Lucas Luco... Adoro o Felipe! Antes, na época era o Fabinho, hoje é o Felipe, né? A galera de Feira de Santana, que tem uma escola muito grande. Então, assim, eu coloquei nessa banda Vai Vendo. E o Lucas, eu acho que ele ouviu num paredão, em algum show em Minas, alguma coisa assim. E aí ele pegou e me ligou. Eu lembro que o Bissa me ligou. Falou, Thierry, cara, a gente ouviu uma música aqui, eu soube que é de vocês, a música é minha, do Flavinho e do Magno. Eu queria muito a liberação dele e essa música vai ser a música do Lucas, de sucesso. E foi realmente o maior sucesso assim, do Lucas. Você... E que fez ele ser uma das referências do Arrocha Sertanejo. Você tem grande. A gente pode falar que você tem amigos artistas, não? Cara, eu tenho alguns. Amigos? Amigos. Amigo, tem outros que eu achava que era. dá nome, vai. A Karine. Karine já tá balançando a cabeça, falando que não pode. Cara, eu acho que se eu tivesse lá mesmo, no início lá, talvez eu falasse, mas hoje eu sei que certas coisas não valem a pena, assim. Não valem, porque, pô. Eu acho que faz parte.
Cada um segue a sua vida, né? Cada um segue, sabe o que faz, assim. E, cara, pô, eu entendo, é natural. A partir do momento que você cede, que você faz algo por alguém, você é legal. Mas depois que você cria pra si e você vira um competidor... Você percebeu muito isso? Aconteceu muito com você, Thierry? Muito, muito, muito. E aí, obviamente que muita gente procura pra collabs, obviamente. Começa a mudar o sentido, né? Começa a mudar o sentido. E, cara, isso faz parte. Eu acho que isso faz parte. Você deixa de ser amigo e começa a ser concorrente, é isso? Você começa a ser concorrente, né? Obviamente. E você só presta quando você cede. Tanto quanto cantor, quanto compositor. Se você não tiver no sucesso, ninguém lhe procura. Ninguém te esqueceu. Só tá esperando você fazer sucesso. É muito isso. Isso é legal. Isso é legal. Quem teve aqui foi o Israel Novaes. Ele teve aqui essa semana. Nossa, foi uma entrevista incrível. Vocês vão fazer um projeto juntos, né? Pois é. Tem acho que aí o flyer, viu, Leozinho? Se der pra gente mostrar o flyer do Israel Novaes junto com o Thierry, mas dois cantores, né? É, o Thiago Brava e o Gabriel Gava. Mas eu chamei também o Lucas. Eu sou um cara que eu sou muito... Eu gosto muito de criar coisas, obviamente que isso foi uma... Logo, compositor, você é criativo. Isso foi uma coisa nossa, assim, né? Que a gente falou, pô, a gente pode fazer isso, transformar uma label de nós quatro. Nós cinco, tinha o Lucas também, né? Mas, assim, isso surgiu de um convite que eu fiz pros meninos, né? Pra cantarem comigo lá na Pecuária de Goiânia, que vai ser dia 16 de maio, Pecuária de Goiânia. Convidei também, nessa oportunidade, eu convidei também o Pablo, né? Pablo da Rocha. O Pablo, chamei também o Nadson. Porque eu acho que o Arrocha da Bahia e o Arrocha sertanejo, o Arrocha Sofrência, que eu falo que o Arrocha Sofrência é o Arrocha da Bahia, e o Arrocha sertanejo é o Arrocha do Goiás. Acho que se uniu, o Arrocha vira uma explosão gigantesca, porque realmente é uma coisa que fala muito com o popular. Né? E aí, depois que eu sugeri dos meninos cantarem comigo, o Thiago falou, cara, eu tenho esse projeto, eu já tinha falado com o Israel pra gente fazer. Aí a gente foi lá e juntou. E os caras falaram, cara, vamos fazer uma label. Pô, vamos na hora. Então, a gente só precisa ver só as datas da gente estar junto. E aí a gente realiza, porque eu acho que é uma coisa, juntar, Lipe, é uma coisa que é muito massa. Né? Você acaba ajudando, uns ajudando aos outros. E a gente acaba se iluminando, né? Porque luz junto de luz, você acaba fazendo um grande farol, né? Acho que é isso. Hoje você mora com quem? Eu moro só. Mora sozinho? Moro só. Você e teu violão. Moro, E o seu cachorro. Eu só não tenho cachorro. E você tá morando aonde? Em Goiânia? Você tá morando aonde? Em Goiânia? Eu moro aqui em São Paulo. Ah, você tá morando em São Paulo? Eu não sabia que você morava em São Paulo. Faz muito tempo? Moro tem 3 anos. Tá. Eu passei uma temporada também em Goiânia. Né? Até porque minha produtora é de lá, a Work. Mas assim, hoje eu tô mais em São Paulo porque logisticamente fica mais fácil. As coisas acontecem em São Paulo, né? É impressionante, acontece. Assim. Por mais que a gente fale o Rio de Janeiro, tá, mas parece que as coisas elas precisam estourar aqui para irem para lá. Você também percebe isso? Rio-São Paulo é muito... E manutenção, né? Manutenção. Eu falo muito com os meus amigos. Isso, pô, depois que você fizer sucesso, venha para São Paulo. Sabe? Venha para São Paulo. Porque São Paulo é a manutenção do artista, né? O artista, ele se mantém muito aqui em São Paulo e ele se torna longevo. Quem disse? Olha, Israel Novaes e Thierry. Quem disse é o single novo do Israel, que eu participo com ele. E essa música é um sucesso gigantesco. Eu fiquei feliz que o Israel me chamou pra participar. É uma música que com a Rocha também da Bahia e as bandas de forró também já tocam. E é um grande sucesso. Uhum. Mas tem esse projeto que você vai fazer com o Pablo, também com o Israel Novaes. Como chama o projeto? Que ele mostrou aqui, acho que não foi você que cortou, foi o Lequinho. Não, na verdade, com o Pablo eu vou participar do DVD do projeto dele de 20 anos,
Que ele vai fazer uma turnê de 20 anos. Ele comentou alguma coisa, que é você mais dois em Fiat. É isso mesmo. O Pablo é um amigo gigantesco, assim. Eu gosto muito do Pablo. Ele é incrível. Inclusive, ele que me apresentou a cá, né? Você tá muito mal assessorado. Viraram. Mas se a gente conversa... Nada. São meus amores. E aí... É nada, Karine Caldi também aqui com a gente, que é assessora de imprensa do próprio Thierry. Tá aí numa mão excelente, essa turma toda, essa família incrível. Você tá casada ainda ou não? Tá casada. aí o Pablo me chamou pra participar da turnê dele de 20 anos e eu tô coladíssimo. O Pablo é um grande ídolo, assim, é o rei do Arrocha, o cara começou todo esse movimento, né, e inspirou tanta gente, inclusive a mim também. E aí a gente vai fazer esse projeto aqui, que é essa foi a matéria que colocaram o retorno do Arrocha, mas eu acho que o Arrocha nunca foi, né? Foi isso. Israel Novaes, Gabriel Gava, Thiago Braga e Thierry irão gravar juntos um projeto de Arrocha. Levar o projeto para a estrada. É, porque esses caras, cada cara desse aí tem cinco sucessos no mínimo, pô. Né? Você poderia falar de tipo, eu com a Rita, o Israel com o Doji Ram, o Gabriel Gava com o Fiorino, o Thiago Braga com 180, né? E aí a gente conecta muito Goiás com Bahia. Eu falo que são dois grandes estados importantíssimos para a música do país, né? E você vê que eu sou o único baiano aqui, mas todas as músicas, todos os grandes sucessos desses caras, os principais sucessos desses caras, são de compositores baianos, né? E o Arrocha da Bahia regrava e põe em seu repertório sucessos dos cantores goianos. Então, existe uma conexão muito grande dos dois Arrochas, né? E que se tornam um só. Então, o Arrocha Sofrência e o Arrocha Sertanejo, né? E assim, eu fiquei muito feliz de estar fazendo parte desse projeto, assim como eu estou fazendo parte também do projeto do Pablo, e que a gente quer unir tudo isso, né? Porque quanto mais força a gente tiver, mais a gente faz crescer esse ritmo tão popular, então, do povo. Thierry, você é um cara que pouco a gente vê você enfiado em polêmica. Você não gosta ou você come quieto mesmo? Cara, eu sou silêncio. Você é silencioso. Eu sou. Eu prefiro. Eu acho que o que tem que reverberar é a música da gente. Eu já fui muito. Eu já entrei em muito, porque a minha vida foi muito exposta, um momento da minha carreira. E aí foi ótimo, porque eu aprendi. Qual momento? Tipo, de relacionamento, né? Então, assim, foi uma coisa que foi muito, muito exposta. Foi importante, mas era uma coisa que, tipo assim, que meio que dividia as atenções da minha música pra minha vida pessoal. Então, e pra você se manter longevo, você tem que fugir o máximo possível de polêmicas. E eu sempre sou esse cara que gosto de... Apesar de que a polêmica é um preço que se paga pelo sucesso. Tá? Mas eu gosto de pagar esse preço parcelado. Você prefere não entregar tudo de uma vez. Isso, eu gosto de pagar parcelado. Você vai pelas beiradas. Pelas beiradas, um pouquinho aqui, um pouquinho ali. Mas isso é uma coisa muito forte. Mas você não deixa de se divertir ou de fazer suas... O que você gosta de fazer, A Ká sabe que eu sou um cara que eu puxo muito isso aí. Muito, porque eu tenho muita gente que me ama, mas você sabe que quando você tem muita gente que te ama, tem muita gente que não gosta que te ame, né? E tem muita gente que odeia também, e tá tudo certo. É isso, justamente, pra não falar essa palavra que eu acho que tão, né, tão pesada, assim, mas eu acho que são pessoas que não gostam que te amem, eu acho que é isso. Aham, tá. E daí então você prefere... Aí eu prefiro às vezes, pô... Tá tudo certo. Deixa pra quem tem idade pra isso. Eu sou novo, tá, gente? Tenho 34 anos. Só tem 34? Tenho 34. Você é muito jovem. Você é muito jovem. Você estourou com o quê? Com 28? Por exemplo, eu sei as coisas que... Por exemplo, se eu quiser dar o que falar, eu entendo. Tipo, é você ter a noção, você entendeu. Eu entendi o que é. Eu entendi você que, eu, entende que eu faço... o que dá mídia, eu é entendo, isso? Eu entendo, mas eu... Sabe, eu seguro ali, até porque você precisa escolher o que... Ou você é celebridade, ou você é cantor, você tem que entender ali. Você tem que andar naquela linha tênue ali. E pra você é mais legal ser o quê?
Ah, eu sou um cara que eu faço muita publicidade. Então eu tenho o meu lado celebridade. Mas realmente quem me dá, quem paga minhas contas mesmo e que faz eu realizar os meus sonhos é a estrada, é meu trabalho de cantor, né? E eu acho que quando a publicidade tiver, eu acho que se eu me expusesse mais, eu acho que eu teria na mesma frequência essa questão. Até porque minha produtora também, isso é uma questão de que a minha produtora, ela é uma produtora de shows, ela não é uma produtora de publicidade. Entendeu? Mas eu sou um cara que eu sou muito procurado. Eu já fui muito procurado por... Inclusive, ontem recebi um convite também de uma grande agência, né? Mais uma vez, as maiores agências, assim, eles sempre me querem porque eu dou muito retorno pra rede social, né? Nossa, programas, por isso que eu tô sempre em muitos programas de audiência, porque graças a Deus a gente dá esse retorno, né? Mas assim, eu tô numa fase realmente que eu tô focado em produzir. Os meus fãs estão pedindo pra eu lançar outro disco daquele lá da do Cabeça Branca? Do Cabeça Branca também, mas da Rita, do Hackearam-me, do Já Peguei Coisa Pior, do Cracudo, né? E do Cabeça Branca também. É, inclusive, como que nasceu Cabeça Branca? Cabeça Branca foi outro meme music, assim, né? Porque a galera tava falando muito sobre Velho da Lancha. Tava muito em alta o lance do Velho da Lancha. E existem várias formas de dizer eu te amo, né? E assim como existem várias formas de falar Velho da Lancha. Aí eu falei, poxa, eu acho que se eu chamar de Cabeça Branca, isso vai ser inédito. Aí foi aí que nasceu a música, junto com meu amigo Topeira, mandar um beijo pra ele. Você tá fazendo, em média, quantos shows por mês? Aí eu diminuí mais, o Lipe, porque eu quis qualidade de vida também, né? Tipo, hoje eu tô fazendo uma média de 8 a 10 shows no mês. Tá, sai na média de quanto um show do Thierry? Cara, hoje tá na média de... Porque depende muito de logística. A logística que aumenta ou diminui o show. Mas o meu show hoje tá 300 mil. Tipo, uma média de 300 mil. É. Que legal, cara. Que legal. E você tá fazendo, então, uma média de 10 shows? É, média de 10 shows. Agora, São João, a gente faz uns 22, 23. Daí você enfia mesmo o pé na estrada e vai embora e abre o cofre. É, aí varia muito de logística. Tipo, essa é a base, 300 é a base. Mas, pô, tem uma logística a mais. Tem, sabe... Às vezes tem uma coisa a mais, aí tipo, entra como O que você não fez ainda na sua carreira que você gostaria de fazer, que você não fez ainda? Que eu não fiz ainda? Lançar música internacional. É, primeiro... Já tem o país? Então, o que acontece? Eu tenho 3 planos de como fazer isso. De como fazer carreira internacional. Primeiro, aprendendo espanhol e o inglês... Qual que você acha que você vai conseguir mais fácil? Eu acho que os dois. Mais fácil não, mas eu acho que se a gente esforçar, a gente consegue os dois. Tá. Aí eu tô mais ou menos ali, tipo, tentando. Eu gravei, inclusive, uma música em espanhol e em inglês chamada Monoteísta, né? Que é monoteísta é o cara que ama um deus só. Nesse caso, ele ama uma deusa só, né? Panteístas são os gregos que têm vários deuses. Sim. Nesse caso, eu sou monoteísta, amo uma só deusita. Solo una deusita. Amo solo una deusita. Amo uma deusa só. A mulher que eu escolhi pra minha vida, né? Então... Você é apaixonado? Cara, eu acho que eu tenho paixão no sobrenome. E todo cantor... Ele é apaixonado. Mas as suas paixões, elas são sazonais ou são aquelas paixões que permanecem ou elas escapam de repente? Você já tá, de repente, duas coisas que cantor já foi. Um é apaixonado, outro é corno. Todo. Isso aí é uma certeza. Mas você, mesmo tudo bem, já foi corno, continua apaixonado ou não? Ah, com o tempo a gente desapega. É difícil, né? Difícil. Eu acho que a palavra tóxica vem de química, né? Quanto mais química você tem, mais tóxico existe a possibilidade de ser. Você devia fazer uma música sobre isso. Não sei por que não fez ainda. As músicas todas falam sobre isso, né? Então, quanto mais química tem, mais tóxico
existe a possibilidade de ser. Então, quando a gente vai amadurecendo... Mas você é apaixonado ou não? Sou, as suas paixões, elas duram? Como é eu que eu preciso estar apaixonado para compor, para fazer música. Eu preciso. As minhas paixões costumam durar. Né? Obviamente que tem coisas no meio do caminho que pode ser que não dê certo. É natural, não é? Como tudo na vida. E é isso. O que você ainda não conquistou? Material. Material? O que você quer? Ah, Lipe, eu acho que graças a Deus eu conquistei tudo. A gente pode dar um upgrade nas coisas, né? Sei lá, ter uma casa maior, uma casa na praia maior, a gente pode ter um avião maior, a gente pode ter um relógio melhor, a gente pode... Mas, assim, eu acho que todas as vontades, assim, que eu... Você é perdulário? É perdulário? Você já gasta? Já fui perdulário. Já não, fui. Já foi? Já fui perdulário. Eu acho que todo emergente, né? Quando o cara começa a ganhar dinheiro, ele é perdulário. É porque ele quer realizar tudo que a infância não pôde. Uhum. Entendeu? Então, você acaba... Né? Acaba... Mas eu sempre fui um cara muito consciente, né? E eu sei que existem milhares... Eu sempre cresci na minha carreira financeiramente, tal, pensando que existiria uma vida para se viver, que ia ter um momento que eu queria diminuir, que eu precisava ter reserva. E existe milhares de pessoas que dependem de mim. Eu falo filho, mãe... Né? Eu tenho um instituto na Bahia que também precisa de mim. Então, assim, é isso. Então, você vai meio que... Hoje eu posso falar, talvez, ou a gente pode dizer que você está garantido financeiramente, por exemplo, sua velhice garantida, você garantido, você tem dinheiro para os próximos anos. Sim, é só se o Brasil quebrar, a inflação tupir a gente no meio. Né? Graças a Deus, eu sou um cara muito realizado E eu entendo, eu procuro entender de economia, eu procuro entender as coisas para poder saber onde aplico meu dinheiro, onde eu invisto, né? Porque eu já fiz muita bobagem também, assim, de no início, né? De sair comprando coisas e tal, enfim. Então, hoje... Mas é uma delícia, né? Cara, é muito bom. É uma delícia. É dopamina até o pescoço. Que coisa melhor que sair do shopping carregado de sacola. Que isso, é maravilhoso, maravilhoso. É, mas aí a gente vê que, pô, o mais massa de tudo é você ter inteligência financeira. Você saber que você tem e quando você precisar, você pode contar com aquilo. E você não precisa viver sendo perdulário, sendo, sabe, snob. Eu acho que essa é uma maturidade que a pessoa ganha com o tempo, né? E todas as fases são compreensíveis, a gente precisa respeitar as fases. Inscreva-se no canal, dê o like, acione o sino para que você receba a notificação todas as vezes que um novo conteúdo chegar até você. Estamos aqui com o Thierry, com o cantor Thierry, que finalmente a gente conseguiu marcar o Thierry. Foi assim, Lipe, olha, vou estar em São Paulo tal dia, tem que ser amanhã, se não for amanhã a gente não consegue nunca mais. E foi assim que a gente fechou a nossa entrevista com ele. Vai passar a Páscoa aonde? Aqui em São Paulo ou vai passar na Bahia? Porque eu tenho um show também lá em Luiz Eduardo Magalhães, 24 anos de Luiz Eduardo Magalhães, mandar um beijo para todo o povo de Luiz Eduardo Magalhães. Então a expectativa é gigantesca, vai ser eu e o Léo Santana. E eu vou passar com a minha família, a minha mãe, o Adriel, meu filho, a minha namorada também, que mora lá em Salvador. A outra aqui em São Paulo. Hã? Mora uma aqui, a outra em São Paulo? Não? Mora uma aqui, a outra lá na Bahia. Ela sempre vem. Vou passar com a minha namorada que tá lá na Bahia. Lá na é Bahia. A mesma, não é? É. É a mesma. Ela mora lá. Ela mora lá, entendi. É. Thierry, meu, eu fiquei muito feliz que você veio aqui, cara. Fiquei muito feliz. Bom. Eu gosto muito de você. Poxa, eu fico muito feliz por isso. Você é um cara que tem energia muito boa. A gente fala sobre religiosidade, a gente fala sobre amizade, né? É a gente verdade. Tem um carinho muito grande e eu tenho um respeito muito grande por você. Eu tenho respeito, eu te admiro. Eu acho você um cara batalhador. Acho que aonde você põe a mão vira sucesso. As coisas que você se coloca... Você tem um diferencial aí que eu gosto, sabe? Principalmente cobrindo esse mundinho
pantanoso de celebridades há 25 anos, a gente já consegue entender um pouco quem é quem, sabe? E eu acho que você é esse cara que realmente você veio para ficar. Porque a gente entende que quando o deslumbre do artista ele é maior do que a arte dele, ele não dura, ele não perdura, sabe? E você não vende isso. Isso a gente traz, e isso fica muito nítido, inclusive, através das suas próprias redes sociais. Eu fico muito feliz. Eu acho que é essência. A essência a gente não perde nunca, né? E eu sou um cara pautado muito no que eu preciso abençoar para ser abençoado. E a vida da gente é muito legal quando a gente consegue... Quando a gente consegue realizar as coisas, mas sem achar que é melhor que ninguém, porque a gente não é, a gente está, né? Tudo passa. Tudo, absolutamente tudo. E quando você tem isso, quando você tem essa base, dificilmente você vai sair do trilho. Queridão. Deus abençoe. Olha, venha sempre, na hora que você quiser. As portas estão sempre abertas e eu quero muito que vocês também sigam lá o Thierry. Quem não estiver seguindo, vai lá. Fiquem por dentro de tudo que acontece na carreira desse grande artista, desse grande cantor chamado Thierry, tá bom? Pessoal, eu quero aproveitar, mandar um beijão para vocês. Feliz Páscoa. Que Deus abençoe vocês grandemente, porque, olha, sem dúvida, amanhã nós temos Sexta-feira Santa, então amanhã é um dia que a gente fica um pouco mais guardadinho, todo mundo, né, orando, rezando, seja lá o que for, pedindo realmente que o Papai do Céu abençoe a todos nós e que a nossa vida seja sempre próspera diante de tudo aquilo que a gente sempre escolheu, tá? Inscreva-se no canal, dê o like, acione o sino e também aproveite, e aqui você fica sabendo de tudo que acontece nesse mundinho arenoso, pantanoso e pra lá de movediço dos famosos. Beijo, Lipe. Beijo, meu amor. Um beijo pra vocês. Até amanhã. Tchau, pessoal.